Olha, para você que não pôde participar, veja agora como foi o movimento nos bastidores da Câmara de Vereadores antes da tão esperada sessão. Saiba também quais foram os vereadores que entenderam o Manifesto Popular de Foz do Iguaçu e que, devido a essa ação da nossa população, chegaram a um consenso se, caso o projeto volte à votação, eles votarão contra. Resumindo, a nossa população está um passo à frente e conseguiu mostrar o seu valor. Libera. Corredores movimentados, assessores de um lado para o outro e vereadores também. Alguns nem sequer estavam em seus gabinetes. Licença, tudo bem? Jessane está aí? Só numa reunião lá no, na sala de reuniões. O próprio Vitorassi, que é um orador frequente, nem podia dar uma palavrinha. Pode ser daqui a pouco mais? Pode ser daqui a pouco mais? Tudo ok. Enquanto os vereadores aguardavam o início da sessão, alguns discursos eram amplos. O Vitorassi fez um projeto mostrando à população, de repente, uma economia. É, saiu nas mídias que de repente não é o que a população acredita. Então a gente vai debater um pouquinho mais e na hora da sessão eu vou estar votando a favor. O vereador também tem que saber que quando o projeto ele não agrada a maioria da população, eu acho que seria inteligente retirar o projeto, haja visto que a gente está percebendo aí que a maioria da população não concordou com esse projeto. E um comentário surgiu que o projeto de aumento do número de vereadores seria retirado de pauta. O projeto não vai ser engavetado, vai ser retirado a pedido da CIF, que não vote nada. Então nós vamos acatar. O Duzo vai fazer a parte dele, eu vou fazer a parte minha. Vamos retirar o projeto. Pronto, fica como está. Começou então a nossa epopeia para encontrar os demais vereadores. E os poucos que achamos mudaram seus posicionamentos. Ouvindo a minha base, a população, os amigos e a família, entendemos que não é isso que a população quer de momento. Situação que só se confirmou mesmo durante uma reunião com os empresários. O clima foi de negociação. De um lado, os vereadores que pretendiam retirar o projeto de pauta. Do outro, os manifestantes, que teriam uma ideia melhor. Mas nós gostaríamos que fosse votado, que mantivesse a pauta, né? E também a redução dos assessores, que estava na pauta também. Acho que isso será uma atitude legal em relação ao movimento. Mas no final, a Câmara foi redutível. Aí é uma questão legal. Se votar e derrubar, você não pode mais propor. Tá? Então, por isso que está sendo proposta a retirada, porque daí nós começamos do zero de novo. E aí, claro, estamos à disposição para ouvir todo tipo de sugestão. E quando a proposta, se ela ficar madura do lado da sociedade, nós aqui não vamos nos furtar de fazer o nosso papel. É claro, foi definido que ambos, empresários e vereadores, irão se reunir para estudar um novo projeto de lei para melhorar a economia da Câmara. Nós temos que trabalhar em conjunto esse grupo, mas a Câmara, para que tenha uma gestão pública clara e econômico, para que os objetivos da cidade sejam alcançados num todo. E essa população sofrida que está lá fora merece respeito. E nós, assim, temos que respeitá-la, nós temos que dar resposta coerente para ela, viu, presidente? E isso norteou a fala de todos aqueles que, na primeira votação, aprovaram o aumento de vereadores. Olha, você tem a minha palavra, da minha parte, não, nunca mais, porque não pega bem. A população já mostrou que não quer. Mesmo mostrando números que 1 + 1 = 2, a gente não tem dúvida. Está provado que dá economia. Se a sociedade como um todo não entendeu, não é culpa da gente. Eu já conversei com o presidente, eu vou declinar do meu voto também, até porque não houve um consenso. A minha opinião é que eu iria votar até o final, mas os empresários procuraram e eu não vou, se continuando ou não, não terão meu voto, eu já avisei o presidente. Mas com o projeto na gaveta, será que não corre o risco do aumento voltar para a pauta? Olha, se voltar, sou contra. Esse projeto não volta, a sociedade não quer que volta. Nós acreditamos que seria bom, porque 1.336.000 de economia, indo para mais 4 vereadores, mas a população não quer. Não volta o projeto. Só existia chance desse projeto voltar se fosse pedido vista dele. Ele não vai ser pedido vista. A partir do dia que ele pede a retirada, esse projeto vai estar a zero. A população não aceita e a cidade não tem estrutura para comportar mais vereador. Não voltará mais, de forma alguma. De todos que foram favoráveis na primeira votação, o único que se recusou a falar conosco foi o vereador Zacarlos. Zacarlos? Oi? Extraordinária da terceira sessão legislativa da 16ª legislatura. Vem cá, vem cá. Senhores vereadores, deve ter alguém me assistindo agora, né? Um assessor. Engraçado, né?
A decisão de vocês agora, perante ao clamor do nosso povo, que é um dos povos mais valentes e que não deixa barato, é o povo iguaçuense. Pensa num povo corajoso. Eu escutei um vereador falando, eu consultei as minhas bases. O outro disse, então a população, a gente sentiu, então devido a isso, não sei o quê. Então agora eu vou votar contra caso o projeto venha novamente à votação. Vem cá, pra mim, vem cá. Por que os senhores não foram falar com seus eleitores antes? A moral ia ser ainda maior, entendeu? Meu eleitor... Seguinte, o que você acha? Tô com um projeto assim, gente. Passa com o carro de som no bairro, chama toda a sua comunidade para ver um projeto. Você fala, eu tô com um projeto que vai ser para votado lá na Câmara. Eu quero saber o que vocês acham. Você acha que a gente deve votar a favor para aumentar o número de vereadores em Foz do Iguaçu? Por que não fizeram isso antes? A nossa população teve que vestir a camisa, a CIF, Observatório Social, Rede Massa, Comunidade, para que os senhores entendessem que o povo tem força e que a voz do povo é sim a voz de Deus. Eu espero que sirva de aprendizado para os nossos ilustríssimos vereadores de Foz do Iguaçu que me assistem agora e que sirva de lição, que o povo não é tonto e que o povo tem voz e vez nessa cidade. Parabenizo os empresários, parabenizo as entidades, parabenizo a Rede Massa, a equipe de reportagem que vestiu a camisa, parabenizo você, iguaçuense, que não deixou barato e mostrou que quem manda na cidade é vocês, que vocês amam essa terra e mostraram sim o valor da cidade de Foz do Iguaçu. Aprendam a lição, o povo é quem paga o seu salário.